Okay, well, you get them? Hey, do you want to play? Yeah, walk, start walking around, just go to base warriors, and we'll start going to your route. Hello. My life. Rápido. No, no. Rápido. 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 Hey. Intento um vai lá, vai lá. Mas foi onde tira-me tu mesmo, basic. Onde tira-me basic. Onde tira-me tu mesmo, rabat nele. Passa que não passa. Onde tira-me. Yeah, there you go. Yeah. Depois para se levar. This way, this way. There you go. Menino. Olá, olá. Olá, olá. Olá, olá.